Fala galera, beleza aí? Hoje eu vou compartilhar com vocês todas as informações para você fazer a travessia Mogi das Cruzes Guararema, também conhecido como Ferro Trekking Mogi Guararema, visto que é um caminho feito pelos trilhos da antiga Estrada de Ferro Central do Brasil. Então segura até o final do vídeo que vem muita informação legal e histórica para você fazer este passeio. O Ferro Trekking entre Mogi e Guararema parte da Estação Estudantes da CPTM, passando pelas antigas estações de César de Souza, Sabaúna, Luiz Carlos e Guararema. Então é comum você encontrar agências que vendem este ferro trekking fatiado, ou seja, partindo de Sabaúna ou de Luiz Carlos, o que é importante para você ficar atento sobre a distância do percurso e principalmente do preço que você vai pagar. O trecho entre a estação Estudantes em Mogi das Cruzes e Guararema possui 22,5 km de distância. E logo após o terminal rodoviário em Estudantes, você entra nos trilhos e começa a caminhar pela antiga Estrada de Ferro do Norte, ou Estrada de Ferro São Paulo-Rio, que teve o início da sua construção em 1869 por fazendeiros de café do Vale do Paraíba, tendo seu trajeto iniciado na estação Brás, em São Paulo, e chegando na cidade de Cachoeira Paulista, onde essa ferrovia se encontrava com a Estrada de Ferro Dom Pedro II, que vinha do Rio de Janeiro e pertencia ao governo imperial. O encontro das duas ferrovias aconteceu em 1877, e com a queda do governo imperial em 1889, a Estrada de Ferro Dom Pedro II começou a ser chamada de Estrada de Ferro Central do Brasil, e em 1896 acabou incorporando a Estrada de Ferro do Norte, por onde é feito o nosso ferro trekking. O primeiro trecho de caminhada entre Estudantes e César de Souza começa entre os muros e alambrados que separam a Estrada de Ferro dos inúmeros prédios de condomínio e galpões comerciais que há no entorno. E depois de aproximadamente 1,5 km, chegaremos numa pequena ponte sobre um braço do rio Tietê, que neste ponto já está bem poluído. Continuando a caminhada por mais 250 metros, chegaremos na primeira grande ponte de ferro desta ferrovia, essa sobre o rio Tietê, onde há uma marcação do número da estrada de ferro e de sua quilometragem exata. E neste ponto vimos uma família de capivaras nadando nas águas sujas do Tietê, bem como algumas garças. A caminhada continua e você vai escolhendo os melhores lugares para caminhar, que pode ser entre as dormentes dos trilhos, trechos de terra batida ou gramados ao lado dos trilhos e às vezes até pelas pedras no meio dos trilhos quando elas estão mais niveladas. Com 3,5 km de caminhada, precisaremos sair dos trilhos da ferrovia, visto que estaremos adentrando na região da antiga estação César de Souza. E neste trecho há um tramo de manobras da concessionária da ferrovia. Inclusive vimos um trem cargueiro que estava manobrando nas proximidades. Aqui é importante ressaltar para você que tem vontade de fazer este ferro trekking a partir de Estudantes, você deve se apressar, pois há um projeto de estender o atendimento de trens regulares de passageiros da CPTM até o bairro de César de Souza. Sendo assim, quando isso ocorrer, não será mais possível andar por este trecho da ferrovia. Saímos da ferrovia e seguimos pela rua Catarina Carreira Marcato. E na primeira abertura que tivemos, voltamos para a linha férrea para seguir sentido Sabaúna. Você verá algumas construções que provavelmente foram de funcionários da ferrovia. E a partir daí a área rural toma forma e a ferrovia começa a passar entre os inúmeros sítios da região e algumas passagens de nível de estradas de rodagem que cortam a ferrovia. Depois de aproximadamente 11 km desde Estudantes, você verá a antiga caixa d'água da Estrada de Ferro Central do Brasil do ano de 1916, que era usada para abastecer e lavar os trens daquela época. E alguns metros à frente você chegará no bairro de Sabaúna, que está virando uma vila gastronômica nos arredores da antiga estação de Sabaúna, que hoje abriga um museu ferroviário com muitas histórias da época que o trem passava por lá.
Uma delas é a do assalto ao trem pagador, que gerou na morte de uma pessoa e que um dos projéteis ainda está cravado na parede da estação. Muitas pessoas iniciam o ferro trekking a partir de Sabaúna, chegando nesta estação de transporte público. Por isso é importante você saber os preços cobrados, pois partindo de Sabaúna, você andará metade do caminho do que vindo de Estudantes. A caminhada continua pelos trilhos da ferrovia, acompanhando sempre o Ribeirão Guararema, que cruzará o nosso caminho e a ferrovia diversas vezes. Logo na saída de Sabaúna, você encontra uma saída de trilha na ferrovia que te leva para algumas corredeiras do Ribeirão Guararema, onde é possível ver o estado avançado de poluição que este córrego possui. Durante a caminhada, é muito comum você encontrar diversos trabalhos na estrada de ferro, com velas, comida, cachaça, entre outros, visto que essa parte da estrada de ferro tem fácil acesso, inclusive por estradas de rodagem. Não tem fluxo de trens, exceto o trem turístico que roda aos finais de semana entre Guararema e Sabaúna. Em todas as travessias do Ribeirão Guararema e de seus afluentes, você verá uma estrutura construída de pedras para a passagem dos trilhos, iguais a que vimos no Parque Estadual de Vassununga, na trilha do Trilho do Trem, que você poderá conferir no card acima. No meio deste trecho de caminhada, deixaremos o município de Mogi das Cruzes e entraremos em Guararema, pouco antes de chegar na estação de Luiz Carlos. A estação de Luiz Carlos foi revitalizada e hoje possui um pequeno acervo sobre a sua história. E no entorno você encontra restaurantes, lojas e um centro de apoio ao turista, sendo um lugar muito bacana de se visitar, independentemente de você estar ou não fazendo o ferro trekking. A estação de Luiz Carlos também é ponto de parada do trem turístico, entre Guararema e Sabaúna. Em Luiz Carlos já teremos andado por 15,5 km e entraremos nos últimos 7 km de caminhada e, como Sabaúna, você pode vir diretamente de ônibus para fazer apenas este último trecho de caminhada. Na descrição do vídeo você encontra a relação de ônibus para você chegar em Sabaúna e Luiz Carlos, sem precisar andar desde Estudantes, bem como os ônibus para você voltar de Guararema para Mogi das Cruzes. Depois de sair da estação de Luiz Carlos, você andará por 2 km até chegar numa entrada de trilha à esquerda, que te leva para a Cachoeira de Luiz Carlos, que fica no Ribeirão Guararema, ou seja, é uma cachoeira poluída e imprópria para banho. 1 km à frente, você encontrará uma outra saída de trilha, desta vez à direita da ferrovia, e que te levará para a Cachoeira dos Errantes. A entrada da trilha é um pouco escondida e você descerá um barranco onde verá uma bonita queda e há como subir uma trilha pelo lado direito, seguindo o leito do rio, passando por algumas pedras até chegar num outro ponto onde forma-se outras quedas menores. Porém, quando fomos nessa cachoeira, a coloração da água estava estranha, bem como o cheiro, sendo assim não tomamos banho. Apesar dessa cachoeira não estar no Ribeirão Guararema, olhando pelo Google, este córrego passa por casas e alguns galpões, que provavelmente poluem as águas desta bela queda. Depois da cachoeira, ainda faltarão aproximadamente 3,5 km para você chegar em Guararema, primeiro passando por um bairro residencial e na sequência chegando até a estação de Guararema, que é bem movimentada por causa do trem turístico e está totalmente reformada, inclusive com banheiros e estacionamento para a recepção dos turistas. Passando pela estação, chegaremos no ponto final da travessia, que é a ponte de ferro sobre o rio Paraíba do Sul. Para quem estiver de transporte público, você ainda precisará subir a rua 19 de setembro até chegar na Praça 9 de Julho, local de onde passa o ônibus para Mogi das Cruzes.
Na descrição do vídeo você encontra o track log com a marcação exata de onde o ônibus para, além de todos os outros pontos de referência aqui citados. Dê preferência por fazer essa travessia num dia mais nublado, pois o trajeto é feito quase totalmente com exposição ao sol. Um ponto positivo de caminhar por linha de trem é que o desnível não é sentido, e nesse percurso ele foi de aproximadamente 200 metros. Agora eu deixo vocês com mais algumas imagens deste ferro trekking. Bem pessoal, este foi o vídeo da travessia Mogi das Cruzes Guararema pela antiga Estrada de Ferro Central do Brasil. Conta pra mim nos comentários se você já fez essa trilha ou se conhece as estações de Sabaúna e Luiz Carlos, ou se precisar de alguma informação adicional. Não deixe de curtir e compartilhar o vídeo, de se inscrever no canal e ativar as notificações. Até o próximo vídeo.